Perez. Just got word that Justice is on the trade block. Yep, I heard, man. So what do you make of it? Could really go either way. All right, off the record? Sure. Look, I'm not happy about this. I'm not happy about this. If I need to talk to somebody behind the scenes or up in the office or whatever I need to do, I might have to do that. Okay, look. You guys have fan support. That's the best thing you can have right now. Because if he's really invaluable to you as a teammate, it's less likely they'll trade him. Yeah, but is there still a chance he'll get traded? Yeah. See, it sucks, man. How do they expect us to play the game with something like this hanging over our heads? Look, man, I work in an industry that's been taken over by Twitter. Twitter. Every day I'm worried that my job and jobs like it are going to be gone overnight. All right, what are you telling me? I'm telling you to put on your high tops, tape up your ankles, and ball out every night. The greats play better with a little adversity. All right. We'll expect some fireworks tonight. Oh, I am. Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K16 com o nosso Smalfo... 16 que eu falei? Eu falei 16? É. NBA 2K17 para continuar a carreira aqui do nosso Smalfo de Timo Smith, jogador do Milwaukee Bucks. Bom, enquanto surgem rumores de troca, de vai e de vem, vamos continuar nossa carreira. Deixa eu ver aqui como é que tá o nosso jogador rapidinho. Olha aí, galera, chegamos a 70 de overall e eu já vou logo avisando que o próximo vídeo eu vou aumentar o overall do nosso jogador e vou mostrar todos os movimentos e arremessos dele, beleza? Podem esperar. Dando uma olhada aqui como é que tá a situação da temporada, ainda estamos na quinta colocação, ainda estamos nos classificando para os playoffs da NBA. Por enquanto, não é nada desesperador a nossa temporada. Muita gente tá pedindo pra eu trocar, sair do time e tal. Ainda não sei, galera. Talvez no próximo vídeo que eu vou fazer aí, falando um pouco sobre os movimentos e tal, eu deixe duas enquetes para vocês votarem se eu devo sair e para qual time, beleza? Fiquem ligados. Bom, olha aqui. No meu off day, no meu dia sem jogo, acabei de ver que eu tenho um encontro com o nosso team owner, né? Que é o dono do time, é o gerente do time. Será que é a parada das camisas, cara? Não sei. Eu não fiz nada para fazer esse encontro, surgiu aqui do nada. Então não me perguntem como isso aconteceu, mas vamos ver se é a parada da camisa mesmo. Vamos lá. É, galera, olha aí, ó. Se confirmou, cara. Game Day Jersey, né? É, agora eu vou poder escolher a camisa que eu vou jogar antes de cada jogo. Eu não fiz nada para isso aqui acontecer, apareceu automático no meu calendário, beleza? Bem legal. Vamos lá então, vamos avançar pro jogo contra o Toronto Raptors. Já vi ali que tem um back-to-back contra o Chicago Bulls, hein? Vai ser brabo. Vamos ver aqui, escolher a camisa. Olha aí, galera, bem legal, ó. As camisas aqui eu tava vendo do Milwaukee, não tem muitas e as camisas que tem não são tão diferentes assim. Essa aqui é bem bonita, tem aquela do Natal ali, tem algumas camisas clássicas. Enfim, não tem tantas camisas como eu achei que teria, cara. Mas tem bastante, né, de qualquer forma. Vamos ver. É, essa de Natal, vou colocar essa preta aqui que é bem bonita também, já que eu vou jogar fora de casa contra o Raptors, vambora. Come on, bro. Come on, bro, dang. D, what's up? Prez, bro, wake up, man, it's time to go, we late, dang. Well, what time is it? I'm gonna be in the car. Okay. Come on. All right. Give me a minute. Dang. Man, you overslept today? Yeah, man. Denver had to come and wake me up. Feeling okay? Just tired. Yeah, me too. I just need like a day off to get some rest, you know? I need a day at the day spa. Mud bath. Perfect. Yo, college made you soft. You were there for too long. Have you ever been to the day spa? Of course not. Of course. Listen, you gotta take care of your mind, your body, and your soul.
total package. Yeah, whatever, man. Telling you, it's a long season, Perez. I don't know if I can believe you. See that? That's mud bath right there. That's mud bath, baby. É isso aí então, galera. Vamos lá, jogo contra o Toronto fora de casa, depois das duas cenas que apareceram aí. É, cara, a situação aqui tá ficando complicada no Milwaukee, né, cara? Junto com o Justice, vamos ver se a gente consegue melhorar. Jogo hoje fora de casa, mais uma vez como titular, na posição 2. Lembrando que eu não tô jogando aqui, eu não coloquei o Antetokounmpo no banco, né, como eu tinha falado em alguns vídeos atrás. Eu joguei um jogo como titular do Small Forge, depois eu fui deslocado pra posição 2 novamente. Agora, eu não tenho certeza se eu tô sendo shooting guard barra Small Forge, porque eu coloquei a minha... o meu estilo de jogo de point forward, né? Eu não sei se eu tivesse colocado de inside ou de outro estilo de jogo, talvez eu tivesse de small forward barra power forward, né? Que é o ala pivô. Eu não tenho certeza, vamos ver. Tá aí o time então do Toronto, DeMar DeRozan, Kyle Lowry, enfim, é um time muito forte, bola vai subir e vamos para mais um jogão. Calma, calma, não, DeRozan, não. Calma, segura, vem. Cara, é complicado esses jogos, porque vou enfrentar o DeRozan. Opa! Pra três! Tava dizendo que é bem complicado, porque eu vou enfrentar o DeRozan agora, mas no próximo jogo eu vou enfrentar o Dwayne Wade, enfim, enfrentei o Bradley Beal. São jogadores que são mais rápidos do que... Opa! São mais rápidos do que eu e mais habilidosos também. Então meio que fica muito complicado. Ah, essa bola era em mim! And one! É muito complicado pra mim marcar jogadores da posição 2, né, cara? É por essa razão que eu quero trocar de time, né? Não tem outra razão. Vou marcar, hein? Deixa eu ver quem é meu. Kyle Lowry. Fica nele, Justice! Cola nele, Justice! Ó, Justice, velho. Acorda, mano. Vambora. Vamos trabalhar. Kyle Lowry, vem aqui. Isso, garoto. Calma, Morrow. Não. Solta. Vamos, Morrow. Picado. Cara, olha o fadeaway num pé só. Rapaz, Greg Monroe, excelente. Calma. Não. Vai. Parker, Jabari. Calma. Não, Jabari, não gira. Ai, mano, não gira essas bolas assim, não. Pega ele. Ah, Andrew, não. Falta assim, não, Jesus. Se for pra parar o cara, dá uma porrada no cara, velho. Acabei indo pro banco ali no final, voltei aqui no segundo quarto já. Ainda não pontuei, a parede vai vir aqui pra mim, vem Plumlee. Isso, Plumlee! Foi pra bandejinha. Calma. Olha o cara que eu tô marcando, ó. É muito difícil me deslocar pra marcar esses caras, mano. Então, eu sempre vou levar a pior. Rebote é meu, vambora. Eu sempre vou levar a pior nessas marcações, né, mano? Calma, volta, Parker. Vai, vou passar, calma. Passei, devolve. Isso, garoto! Isso! Que paulada do menino, Timo Smith. Que bola, hein? 4 pontinhos já pra ele no jogo. Isso. Vem aqui, parede pra mim, vem. Ah, parede, tem que abusar do pick and roll, né, cara? Isso, bate na massa. Não. Vambora, vamos dentro. Ui, quase indo one. Às vezes eu tenho que, né, puxar a responsa e partir pra dentro da cesta, né? Ai, não caiu, tá difícil, hein? Esse free throw tá muito complicado. Ai, eu não acredito. Carol. Não. Dentro do garrafão. Bloqueado? Foi bloqueado? Vambora. Isso, garoto, que passa. Vamos dentro. Eurostep. Oh, and one. Que jogada maravilhosa. Se liga, rapaz. Olha isso aqui, ó. Se liga, Kyle Lowry. Caiu no drible do menino Timo. Chega lá. Ai, Justice. Rebote. É meu. Vambora. Calma. Ai, Justice. Justice, não. Segura, vem. Isso. Vamos pra três. Ai, rebote. Monroe. Excelente, Monroe. Só vou ataque. Eu tenho que arriscar, né? Volta. Todo mundo. Não, Carol. Não, era meu. Desculpa, treinador. Vem. Jabari. Ai, mano. Vamos. Não. Volta, vai. Bora, Giannis.
Chorou que finalmente ele jumpiou, cara. Deixa ele vir. Vamos pegar. Se tocar aqui, eu vou pegar. Não, sai. Peguei. Opa, pirulito roubado, vai. Vamos, Justice. And one pro Justice. Meu Deus. Justice Young. Tá ligadaço. Que bola, hein? Que bola que eu dei nele também, né? Só marcar, cara. Só marcar que tudo dá certo. A vantagem é boa. Fica no Sullinger. Não, isso, pirulito roubado. Não. Ah, eu não acredito que isso aconteceu. Que merda, hein? Calma, Giannis, não força, não. Isso. Fake. Segura que eu vou dentro. Segura que eu vou dentro. Caiu. Usando o corpo, usando a bandeira. Nossa, o Zoana lá, ó. Calma, Giannis, isso. Morrow, vamos abrir isso. Vamos fazer a parede aqui pra mim. Do outro lado, Morrow. É do outro lado, Morrow. Não caiu. Ai. 59-54, os caras conseguiram diminuir a vantagem que era muito boa do nosso time. Vamos pra dois lances livres, 8 pontos, 3 rebotes e 3 assistências já pro menino Timo Smith no Canadá. Jabari, não força não. Calma, Jabari. Justice, isso. Vambora. Não. Vai. Ó o Jabari, isso, garoto. Fica ligado. Kyle Lowry, fica nele, Justice. Olha o cara, olha o tamanho do cara que eu tô marcando, cara. É complicadíssimo isso. Ai, não. Deixaram o menino Sullinger sozinho, Burger King. Vambora. Isso, garoto. Fake. Solta, fake. Solta, vai. Justice, dê a volta. Calma, Justice. Pra três. Que bola. A vantagem é de 3 pontos. Calma, Justice. Não força, não. Isso. Segura. Vamos abrir aqui, ó. Vamos dentro. And one. 70-65 a vantagem. Não quero. Cheguei. Calma. Não. Aro, rebote, meu. Ai, não acredito que ele pegou esse rebote. Tava na minha mão. Calma. A parede vai vir aqui, ó. Vem. Não, escapou. Calma. No giro. Vamos dentro. Eita, meu Deus, cara. Foi muito alto pra essa enterrada. Meu Deus do céu. Hanson. Vamos botar vantagem. Ai, Hanson, fui pro banco. Finalzinho aqui do terceiro quarto, fui pro banco. 74-70, espero que o time mantenha essa tranquilidade no placar, né? Essa vantagem. Parede, bate na massa, vem. Vambora, abre aqui. Na direita aqui. Calma. Na esquerda com o Justice. Calma, Justice, vou voltar pra marca. Calma, Justice, no tapinha do Monroe, no tapinha. Calma, parede aqui, ó, vem. Não, os caras estão escapando, velho, do pico. Os caras estão mais inteligentes, né, velho? Olha o Justice. Pra três. Aro, rebote. Ai, não. DeRozan, pull up. Pra três. Rebote. Boa, Justice. Vambora. 99-96. Os caras conseguiram virar. Arremessa, garoto. Isso, garoto. Pra três. Que bola. Não. Ai, fica nele, Justice. Boa, Morrow. Vambora, Morrow. Pega essa bola. Isso, vem comigo, Justice. Vem. Ah, não, Justice. Demorou muito pra passar essa bola. Calma, Justice. Vou passar pra marca, Justice. Justice Young. Tá pegando fogo, bicho. Tá on fire, menino. Não, sozinho. Aro, rebote. Boa, é meu, vambora. Vamos, Justice. Um contra-ataque, rapidinho, pra cima deles. Vamos, Justice. Bela bola. Meu Deus! Olha o que o Jabari fez, cara. Parede, calma. Tentou como? Isso. Calma, abre aqui na esquerda. Vem, pick and roll. Bate na massa. Ai, rebote ofensivo. And one. The one com Greg Monroe. Que bola, Monroe.
Que hora pra você pegar um rebote ofensivo, hein? Que homem é o Wallon? Aro, rebote, voa. Isso, garoto. Vamos trabalhar essa bola. Trabalha, sem pressa. Vem comigo. Isso, eu tô sozinho debaixo da cesta. 109. Calma. A parede vai vir aqui, calma. Vem a parede, Justice. Abriu bem. Giannis, não força não. Isso, belo passo. Vamos dentro. Fake. Não vai. Cai. Ai, seria End One. Ah, era a hora pra End One. Ai, errei o primeiro. Eu não acredito nisso, cara. Ai, errei os dois, velho. Ah, não, mano. 109 a 108. Calma, Justice. Vamos forçar, não. Trabalha a bola. Não, Justice. Ai, velho, eu não acredito. Tudo deu errado de novo. Eu não acredito nisso. Peguei. Calma, protegido. Calma. Não. Cheguei DeRozan. Não, DeRozan. Muito rápido, cara. É muito rápido. Não dá, velho. A minha deslocação lateral é péssima, velho. Pra conseguir marcar esses caras rápidos assim, é impossível. 110 a 109 pro Toronto virou o jogo. Não acredito. Vamos. Lateral bola, hein? Monroe. Aqui, mano. Vem curtir aqui. Vem curtir. Isso, Monroe. Justice. Não, falta nele. 110 a 109. Achei que eles não fossem fazer falta, né? Porque estou na frente do placar. Mas fizeram. Falta no Justice. Vamos lá, Justice. Está expulso o menino DeRozan, né? Vamos, Justice. Dois lances livres para ele, hein? Justice. Acertou o primeiro. Empatando o jogo. Será que vem overtime pela primeira vez? Justice. Ou, fez o segundo também. 111 a 110, hein? Virada pra cima do Toronto. Tenho certeza que essa bola vai vir no cara que eu tô marcando. Quer ver, cara? Tenho certeza. Calma. Todo mundo marcado. Marca o Kyle Lowry, hein? A bola vai ser nele. Justice. Não. Justice. Não acredito. Dormiu, velho. Eu não acredito nisso, Justice. Virada do Toronto e a bola é nossa. Última posse de bola, hein? Vem. Isso. Na mão do garoto. Calma. A parede. Isso. Calma. A parede pra mim aqui. Vem de novo. Vambora. Vamos, Justice. Vem, Justice. Não. Ai, velho. Errou ali o arremesso de Josh. Se a bola foi na mão dele. Tava equilibradinho. Na marcação do Lowry. A marcação do Lowry não chegou. 102 a 111. Errou ali o arremesso, menino Josh. Eu não acredito nisso. Mas o jogo foi bom, foi divertido. Lutamos. Dando uma olhada então aqui na box, olha aí, o DeRozan novamente, como eu falei, o jogador que eu tô marcando foi o jogador que mais pontuou, no caso hoje o DeRozan com 29 pontos. Tá muito complicado jogar nessa posição 2, galera. Infelizmente, cara, eu gostaria muito de ficar no Milwaukee, mas tá cada vez mais complicado ficar e marcar esses caras que não são da minha posição. Tá cada vez mais impossível, eu diria, né? Infelizmente, talvez, no próximo vídeo eu vou falar mais sobre essa troca, que deve rolar ou não. Então vocês decidem se eu devo trocar ou não de time, beleza? No próximo vídeo eu vou lançar a enquete pra vocês votarem se eu devo ou não trocar de time. E se der sim, pra qual time eu devo ir. Eu devo lançar a enquete no próximo vídeo, beleza? Bom, galera, no mais eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. O jogo hoje foi bom, foi divertido. Jogamos bem, o Antetokounmpo aí com 9 pontos só. Antetokounmpo. É, cara, eu tô atrapalhando ele e ele tá me atrapalhando, né? Então isso não pode acontecer mais, né, velho? Enfim, minha garganta ainda não tá 100%. Galera, vou ficando por aqui então, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante. Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Valeu e fui. Clark Kellogg, Greg Anthony and David Aldridge. This is Kevin Harlan along with our terrific 2K Sports crew. Thanking you for tuning in. So long, everyone. Hein?
Can't believe we lost that game, y'all. Makes me want to get right back out there. Whew, you telling me.